Pergunta para pessoas inteligentes. Manda. No meu jardim eu tenho 3 pés de alface, 1 pé de pepino, 5 pés de cenoura, 3 pés de tomate e 1 pé de pimentão. Quantos pés eu tenho? 14. Errado, eu tenho 2 pés, como todo mundo. Maria teve 5 filhas, professor. O nome da primeira é segunda. O nome da segunda é terça. O nome da terceira é quarta. E o nome da quarta é quinta. Qual é o nome da quinta filha? Muito fácil. Sexta? Não. Sábado? Errado. Domingo? Também não. O nome da quinta filha é qual? Eu disse, qual é o nome da quinta filha? Já que tu é o espertinho, eu tenho outra pergunta. Fala. Nenhum aquário tinha 7 peixes. 2 deles morreram afogados. Quantos ficaram? 7. Errado. Hã? Ficaram 7, porque peixe não morre afogado.